A segunda etapa do programa de investimento em logística vai destinar 8 bilhões e 500 milhões de reais para investimentos em aeroportos. A ideia é dar sequência às concessões que modernizaram 6 terminais do país na primeira fase do programa. Desta vez, vão passar por melhorias 4 aeroportos nacionais, além de 7 regionais. Ampliar a infraestrutura, melhorar a qualidade dos serviços, incentivar o turismo e criar novos centros de conexões de voos. São os chamados hubs, pontos que funcionam nos aeroportos para ajudar no deslocamento de passageiros quando não existe voo direto até o destino final. Essa é a ideia da nova etapa do Programa de Investimentos em Logística, que vai conceder novos terminais aeroportuários à iniciativa privada. Na primeira etapa do Programa de Investimentos em Logística, foram concedidos os aeroportos de Brasília, Confins, Galeão, Viracopos, Guarulhos e São Gonçalo do Amarante. A previsão é que esses terminais recebam investimentos de 26 bilhões de reais. Agora, com a nova fase do programa, vão passar por melhorias 11 novos aeroportos, que vão receber recursos da ordem de 8 bilhões e 500 milhões de reais. São 4 nacionais: Porto Alegre, Salvador, Florianópolis e Fortaleza. E 7 regionais: Caldas Novas, em Goiás, Araras, Jundiaí, Bragança Paulista, Itanhaém, Ubatuba e Campinas Amarais, todos no estado de São Paulo. Este aeroporto fica a 7 quilômetros do centro da cidade de Jundiaí e a 67 quilômetros da cidade de São Paulo. Ele ocupa o primeiro lugar em pousos e decolagens de aviação executiva do interior paulista. Com a concessão, a expectativa é que ele ajude a desafogar o tráfego aéreo da capital do estado. No ano passado, o aeroporto de Jundiaí movimentou cerca de 13.500 passageiros e mais de 86 mil aeronaves. É um aeroporto que serve como aeroclube, manutenção de aeronaves, a parte de hangaragem, e ele vai, portanto, ser um aeroporto próximo da capital, que vai ter um atendimento bastante interessante, que junto com os aeroportos de Campinas, que é o aeroporto Campo dos Amarais, Bragança Paulista, Itanhaém e Ubatuba, vão fazer parte desse pacote de concessões que o governo do estado irá conceder. Com as novas concessões, a expectativa é que o número de passageiros aumente ainda mais nos aeroportos. A nossa previsão é que o volume de passageiros vai continuar aumentando, né? Nos últimos 10 anos, aumentou cerca de 154%. Já aumentou bastante, especialmente nos últimos 8 anos. Com a Copa do Mundo e agora com as Olimpíadas, a gente espera mais e mais turistas, viajantes internacionais nos aeroportos brasileiros. Nós estamos melhorando vários aeroportos que também são aeroportos, portas de entrada do turismo no Brasil. Os novos leilões de aeroportos estão programados para o primeiro semestre de 2016.